E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje estamos jogando um jogo... Ai, por que eu tô apertando? Ah, apertei o botão errado, cara. É J e K, tá, beleza. Eu tô jogando no teclado, velho, é um pouquinho mais complicado de jogar. Mas pessoal, sejam muito bem-vindos ao jogo do mundo canibal, jovens. Pois é, velho, eu tô aqui jogando, tô apanhando um pouquinho aqui, como vocês estão vendo, né? Deixa eu bater nesse anãozinho aqui. Pessoal, vocês estão vendo que eu tô batendo com o meu pênis na galera, né? Essa é a pegada do jogo do mundo canibal, jovens. Pois é, muito legal esse jogo. É o jogo que eu sou o primeiro campeão mundial, velho. Sim, perdeu, sabe por quê, né? Porque só teve um campeonato no mundo inteiro e eu ganhei. Ih, caralho. De volta pro teu furo. O jogo tá muito bom, galera. Tá feito pela roupa. Eita porra, velho. Oh, é tipo aquele mapa do... Como é que é o nome? Daquele jogo que tinha... Era dos Battletoads, velho. Caralho, era muito bom. Ai, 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 ai. Sai daqui, filha da mãe. Uma das técnicas que o pessoal usava muito no campeonato é essa. Tipo, pular e bater, né? Nossa, eu tô muito ruim, velho. Eu tava jogando mó bem, tá ligado? Mas é difícil jogar e comentar ao mesmo tempo. Caralho, velho. O bagulho é muito treta, mano. Beleza, matei um gordo. Bora lá. Cara, a trilha sonora única, a dublagem sensacional. O jogo tá muito divertido, ele tá sendo vendido pela Hoplon. Eu vou deixar o site do jogo aí na descrição pra vocês comprarem, beleza? E velho, eu sou campeão mundial dessa porra e eu joguei com esse personagem aqui. Eu esqueci o nome desse gordinho aqui, Zika. Mas eu gosto dele porque ele tem mais vida que os outros, né? Tem também o pastor que atira à distância e tal. E tem mais um outro personagem lá, um doideira de umas facas lá, mano. É tudo personagem do universo Mundo Canibal, né? Ó, vou usar meu especial. O terraralho. É o terremoto da rola. Ele fica batendo com a rola no chão. E aí explode a galera. Ah, perdi moedinhas. Ai, ai, sai. Deixa eu sentar a porrada naqueles trouxas ali. No caso, no campeonato foi no modo arena, né? E aqui eu tô jogando modo campanha, né? Então é tipo, tem um tabuleirinho. Você vai passando dos mapas, comprando itens e tal. Cara, o jogo é muito irado, muito divertido. É uma produção nacional. Acho que a gente sempre tem que tentar incentivar produções nacionais, né? Vamos lá. Nossa senhora, eu tô batendo muito, velho. Sou muito batedor, rapaz. Batedor de rola. Deixa eu ver se dá pra eu combar o J e o K. Não, não dá. Cacete, você não morre, hein, filho. Deixa eu te jogar pra frente, vai. Ai, ai, me ferrei, tomei. Agora já era. Olha como ele fica, balançando o pintinho e a mãozinha. Sai, pombo. Mata o pombo. Mata o pombo. Ai, ferrou, esse carinha é muito rápido, mano. Nossa, eu tô tomando uma bela sova, hein, velho. Caralho, esse mapa é muito difícil, mano. Os caras colocaram nível lá e dificuldade lá em cima, mano. Mas caraca, o jogo tá muito irado, né, velho? Olha isso, mano. O efeito sonoro, a história é muito bom, velho. Sério, eu me divirto muito, é um belo de um passatempo. Ele tem... ele funciona com controles, tá? Então se você ligar o controle de PC ali do Xbox e tal, o jogo tá totalmente adaptado pra jogar no controle, o que fica bem melhor também. Morre, pombo! Morre, pombo! Ai, ai. Esses gordos são chatos pra caralho, porque eles soltam esse raio, mano. É difícil pra cacete, Zé, sair. Ai, ai. Boa, peguei. Tem que ter porrada nele. Vem você agora, rapaz. Ai, ai, ai. Peguei o gordo ali, vamos pegar outro gordo agora. A técnica que eu dou pra você é tentar deixar os caras sempre um próximo do outro, né? Então, no caso, tipo assim, ó. Eu vou tentar jogar esse gordo pra perto do outro gordo, ó. Que aí eu bato nos dois, ó. Ah, mas esse aqui desviou, filha da mãe. Ai, ai. Vai, vai pra trás. Ah, não vai nem dar tempo. Opa, ai, ai. Quase tomei um raio na cabeça. Aí, ó. Se você deixa os inimigos juntos, você bate em combo, né? Fica bem melhor, ó. Deixa eu dar uma rodada nesse bagulho aqui nele. Beleza, eu tô com o especial recarregado. Estamos quase indo pro nível 4. Então, como vocês veem, tem elementos de RPG. Mano, tem vários elementos no jogo. Ainda, se não me engano, tá em desenvolvimento. Ainda não tá 100% pronto. Mas, cara, já tá sensacional. É muito divertido. Pra quem gosta do mundo canibal, das histórias, Havaianas de Paz, essas coisas, velho. Aqui tem muita referência irada às animações do mundo canibal. É sensacional, velho. Vamos lá, vamos avançar pra próxima etapa aí. Caralho, mano, tá, mas tá foda. Vocês viram que o jogo não tá muito fácil não, né, velho? Quem gosta... Ai, ai, ó, isso aqui é que eu falei. Vamos deixar os dois juntos. Ah, porra, separaram. O ideal é tentar deixar eles sempre juntos, mano. Vem cá, vem, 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 vem. Opa, você não, sai daqui, não. Aí, boa, vai, vai. Tô bem próximo, agora é a hora, hein, ó. Não, sai, não vem pra cá. Agora vai, peguei. Sai, ah não, é fácil, não é difícil bater esse bicho, vai. Caralho, ai, eu tô cercado, socorro. Filha da puta, eu tô morrendo. Eu tô morrendo, eu vou morrer. Eu vou morrer, uso especial, terraralho, vai. Terremoto de rola neles, velho. Boa, deu pra pegar umas moedinhas. Mas fudeu, velho, que eu tô sem vida. Se o mapa não acabar agora, vai ser foda.
Ih, caralho. Ah, tá, eles são fáceis isso aqui. Opa, bela sequência de golpes, hein? Tá, esses aqui são fáceis. O foda é o gordo. Pensei pra não ter boss nesse mapa aqui. Ai, ai, ai. Peguei. Bate nesse aqui agora. Vai nesse de trás. Boa, filha da puta. Ah! Caraca, mano. Esse aqui, ele é muito zica, velho. Tem muita vida esse cara. Mas é bom que eles estão vindo pra cima de mim. Eu sou assim. Ai, ai, ferrou. Ah, me ferrei. Ferrou! Ferrou! Eu vou ter que apelar. Eu não posso levar hit. Ai, meu Deus, não. O Arãozinho pegou. Ai, eu tô quase perdendo especial, caralho. Ah, não! Morri. Game over me. Um game em cima de mim. Ah, enfim, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês o mapa. É muito irado, tem muita personalização, tem level up de personagem. Cara, o jogo tá realmente muito bom. Eu vou deixar o link pra download aí na descrição, como eu já falei, né? E aí, beleza, ó, por exemplo, aqui tem o mapa, né? Então eu vou andando pelo mapa e eu posso ir, por exemplo, aqui no shoppingzinho, tá ligado? Aí aqui tem equipamentos novos pra eu comprar, tá ligado, ó? Fora que o jogo é obviamente todo dublado e legendado em português, né? Não preciso nem falar. Só não tem ataque chifre. Aquela máquina fotográfica. Tá, beleza, ó. Então aqui eu posso escolher, tipo, ó, comprar skin nova, comprar exarregos, são itens utilizáveis, né? Itens de uso rápido. Eu preciso comprar uma piroqueira bárbara. Mas eu não tenho dinheiro ainda, ó. Nossa! Eu vou ter que passar depois pra comprar essas outras bagaças aí. Enfim, pessoal, jogo muito irado, Mundo Canibal. Eu recomendo, o link tá aí na descrição. Muito obrigado por ter assistido. Lembrando, eu sou um campeão mundial, viu, velho? Vocês viram que eu sou ruim pra caralho, eu sou um campeão mundial dessa porra, né? Ainda bem que o campeonato tinha só 6 pessoas. Pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Espero vocês numa próxima. Um abraço do Patife, até lá e valeu!